tu quer sair voando? Então vai. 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 Vou. Vou. Vem cá. Vem. Vai, vai, vai de novo. Volta. Parabéns pra você. Fala, ô Walter. Olha quanta capivara. Vai. Olha a capivara lá no fundo, ó. Quero, quero. Então vai. Vai passear. Não. Ô Walter. Grudinho, vai lá na moto. Vai. Muito bem.